pessoal, tudo bem? Aqui é a Paula Gonzalez do canal Maravilhas Compartilhadas. Hoje vamos confeccionar um cartão deslizante. Olha que graça! Fica lindinho, né? Ele é bem fácil de fazer, ele fica extremamente simples, é um presente bem bonitinho. Então, vamos aprender? Bora pro material então. Bom, pessoal, eu vou utilizar aqui a folha canso, tá? Mas pode ser uma cartolina, pode ser um papel cartaz, pode ser papel de scrapbook, coloridinho, decoradinho, o que vocês acharem que fica legal para o trabalho de vocês, tá? Só não pode ser muito fino, certo? Bom, este daqui eu vou utilizar para fazer essa parte aqui do cartão, ó. Essa parte aqui. Então, ela vai ter 9 centímetros de altura e 10 centímetros de largura, tá? A parte interna, que é esta parte aqui, tá? Ele tem 8,5 de altura e 9 de comprimento, tá? Vou deixar as medidas do cartão lá na minha página www.maravilhascompartilhadas.com.br, ok? Bom, vamos precisar de tesoura, estilete, lápis, cola de silicone, dupla face, a fita banana, não sei se eu vou utilizar, mas eu vou deixar aqui por perto. Arredondador de cantos, fitas, rendas, o que vocês quiserem utilizar na decoração. Papéis coloridos. Ó, papéis coloridinhos. Um saquinho. Este saquinho aqui é aqueles saquinhos de feira, de supermercado, de colocar fruta, verdura dentro, tá? O ideal do saquinho é que ele não tenha emenda para não grudar na hora que vocês forem deslizar, não ficar ali raspando e travando, tá? Eu quero utilizar também neste trabalho esta folha aqui, é uma folha de um dicionário muito antigo, um dicionário que já saiu de linha, já ninguém mais usa, então ele é bem velhinho mesmo, tá? Vou utilizar. E a régua, certo? Na medida do meu trabalho, se aparecer mais algum material, eu mostro para vocês o material, ok? Esses materiais que eu estou utilizando aqui, os recortes dos papéis, algumas fitas, decoração, alguns eu comprei no bazar que a scrapper Aline Martins organizou e outros eu comprei e outros até ganhei da Cibele, lá da Cib Ideias, que a loja fica em São Paulo. Ok? Outros materiais eu comprei nas lojinhas aqui perto de casa mesmo, certo? Então, bora trabalhar? Vamos lá! Com papel que eu cortei em 28 centímetros. Eu dividi em 9 centímetros, 9 centímetros, 9 centímetros e 1 centímetro, certo? Então, ele vai ter a altura dele, a altura vai ser 10 centímetros e a largura de cada quadradinho vai ser de 9 centímetros. Onde eu fiz a marcação com um lápis, nós vamos fazer um vinco para fazer a dobragem deste cartão, certo?
Bom, como eu não tenho a ferramenta correta, eu vou utilizar a tesoura. Não vou apertar muito para não correr o risco do papel se partir, né? De cortar o papel. Ó, e vou fazer isso nos 3 quadradinhos. Relembro, pessoal, vou deixar essas marcações aqui lá na minha página, tá? www.maravilhascompartilhadas.com.br. Olha só como ficou. Tá? Agora nós vamos pegar o plástico e vamos cortar o nosso plástico no tamanho dessa aba aqui, ó. Tá? Muito bem, pessoal, agora já ficou no tamanho certo, então o que nós vamos fazer? Nós vamos colar esse plástico aqui, só que nós não vamos colar ele no papel, nós vamos colar apenas um plástico, uma ponta do plástico na outra, certo? Não pode deixar o plástico muito apertado, né? O plástico tem que estar levemente soltinho, tem que rolar assim, sem grudar. Viram? Então, a gente corta aqui o excesso do plástico. Agora já vamos deixar uma fita já grudada neste lado aqui. Então, no lado interno, onde a gente fez a emenda dos dois, das duas pontas do plástico, já vamos deixar uma dupla face. E aí vocês vão virar o cartão assim, ó, e vão colocar uma outra fita aqui. Vamos deixar ele um pouquinho de lado e vamos pegar este outro papel para fazer a parte de dentro. A medida dele, do cartão, é 9, né? Então, nós vamos fazer com 8,5. E a altura dele é 10, nós vamos fazer com 9,5. Esse carimbo aqui eu comprei lá em Florianópolis, na loja da Arctics Presentes. Bom, pessoal, e olhem como ficou nosso cartão deslizante.
certo? Agora vamos colar ele na abinha aqui. Vamos botar dupla face. Thank you.
espero que vocês tenham gostado, que é o cartão deslizante. Fica uma graça, fica um presente bem legal, um presente bem bonito, prático, fácil, rápido. Só tem que deixar secar bem a cola, né? Pra deslizar com mais facilidade, porque senão os detalhes podem sair fora do lugar, ok? Se gostou do vídeo, não esquece de dar um joinha aí. Se não é inscrito no meu canal, aproveita e já te inscreve. Compartilha esse vídeo com os amigos, convida eles para virem se inscrever no meu canal. E não esqueçam, visitem lá www.maravilhascompartilhadas.com.br, Facebook Maravilhas Compartilhadas. Então tá, pessoal. Beijos, sucesso sempre. Tchau!